Fala, povo das trevas! Aqui é o Luiz do Mal, trazendo para vocês mais um gameplay de Castlevania Lords of Shadow. Dessa vez, vamos para o Templo do Fauno. Vamos lá. O fedor do pântano desvanece em sua memória, e uma terra de grande beleza encontra-se diante dele. Um paraíso, onde a natureza vive em harmonia com todas as criaturas vivas. Sem dúvida, um refúgio para aqueles que o desejam. Ele está perto agora, perto dos velhos deuses e dos velhos caminhos. Há muito tempo esquecido pelos homens, esse reino, outrora reverenciado por todos, agora apenas uma parte sua resta. Em breve, mesmo essa parte desaparecerá. O amuleto sente seu mestre. Sua jornada está quase no fim. Ele precisará de todas as suas forças agora, todos os seus culhões, se quiser sair vitorioso aqui, se quiser convencer o velho Deus a ajudá-lo. Então, parece que esse Fauno aí, ele é considerado um deus, mas eu acho que esse capítulo aqui, ele nem tem batalha, na verdade. Eu acho que, se eu não me engano, é só um puzzle que a gente tem que resolver aqui no meio do caminho. Opa! Pega isso aqui também. Um puzzle não, dois. Tem o da porta, né, mano? O da porta é extremamente fácil. E aí depois, se eu não me engano, tem um puzzle com a mulher dele. Vamos. Quarto símbolo. Falta só um. Tá bem aqui na frente, aliás, o último. Só seguir reto por aqui, vai estar aqui à direita. Já peguei a urna ali, que tinha um upgrade. Mas tem bastante diálogo esse capítulo. Diálogo entre o Gabriel e o Fauno. Vamos ver se eu consigo não cagar no diálogo, né? Que trecho com muito diálogo assim é fácil de você comer bola em alguma parte. Ah, beleza. Mas esse capítulo aqui é pra ser um capítulo curto. É, eu acho que é basicamente subiu a escada aqui. Já tem o diálogo com o Fauno. E aí o puzzlezinho. Uma concentração pra não errar aí o diálogo. Nunca imaginei que eu fosse jogar um jogo com uma concentração pra traduzir ao invés de jogar. Mas vamos lá. Apareça! A Irmandade precisa de sua ajuda. Eu preciso de sua ajuda. Eu sei quem é você, Gabriel. Sou o guardião do Lago do Esquecimento, onde os vivos podem se comunicar com os mortos. Me diga, guerreiro, você está ciente do que está acontecendo no mundo? Fomos desertados por Deus. Criaturas do vazio vieram reivindicar almas humanas para varrer a humanidade da face da terra. E os anciãos da sua ordem
o que eles pensam. Que Deus não nos abandonou. Acreditam que uma poderosa magia foi conjurada por alguém ou algo. Uma magia que isolou o nosso mundo dos céus, cortando a terra da influência de Deus e permitindo que o mal avance sem controle. Porque a Irmandade da Luz enviou você ao Lago do Esquecimento. Eles sonharam que uma mensagem me aguarda nesse lago. Uma mensagem que contém uma pista para a nossa salvação. Fui instruído a te procurar, na esperança que pudesse me mostrar o caminho. Os anciãos acreditam que esses sonhos são a última mensagem dos céus e que você deve saber de algo que ainda não estamos cientes. É isso? Sim. Minha esposa, Marie, foi morta há menos de 2 dias atrás pelo mal que ronda essas terras. Sua alma e a daqueles que partiram recentemente estão presas aqui e não podem descansar. E é por isso que enviaram você para o Lago do Esquecimento, porque acreditam que ela esteja esperando lá, para entregar uma mensagem a você. Sim, você irá me ajudar? Apenas os mais merecedores dos vivos são dignos de conversar com os mortos. Você é digno, Gabriel. Nossa, mano, muito diálogo. Come bola, acho que lá no comecinho uma frase. Mas acho que o restante ficou totalmente coerente aí com o sentido. Agora tá um puzzlezinho aqui, eu lembro a primeira vez que eu fiz esse puzzle. Nossa, como eu demorei. Mas acho que é tudo no sentido horário, só que primeiro de fora. Depois o do meio, sentido horário. Depois o de dentro, 2 vezes no sentido horário. Acho que é isso. E aí volta pro de fora. Mais uma vez, também no sentido horário. É, isso aí. A memória ainda tá boa aqui. Nem depois de sofrer tanto nesse puzzle. Eu sei que não é um puzzle difícil, né? Mas, enfim, é a primeira vez que eu sofri. Olha só, né? Aquele sentimento de que alguma coisa tá estranha com a morte da mulher dele é reforçado, né? E a máscara de pedra! Não é JoJo Bizarre Adventure. O que isso significa? Me diga! Apenas que você passou no teste. Você aparenta ser digno de entrar no Lago do Esquecimento. Garanta que suas adagas estejam contigo. Nunca se sabe quando a necessidade aparecerá. Ah, então, um capítulo bem tranquilinho aí, né? Só tivemos o diálogo dele com o Fauno e um puzzlezinho aí bem tranquilo de resolver. Bom, mas é isso. Né? Foi mal aí pela frase que eu comi, teve uma frase acho que ficou faltando, mas o sentido todo, né, da fala deles eu mantive aí. É que é difícil, mano, você traduzir e casar certinho, né, com a fala deles. Eles falam muito rápido e, tipo, você vai traduzindo conforme você vai lendo, é complicado. Bom, mas é isso aí. Se você curtiu, tasca aí um like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Se você realmente curtiu mesmo, compartilhe aí nas redes sociais, compartilhe com os seus amigos, né? Traga alguém pra conhecer o canal.
Mais uma série aí que eu tô trazendo, né, e tal. Essa série não tá indo lá tão bem, né? Não tá, acho que não tem muita gente que conhece Castlevania, né? Só o pessoal mais old school aí. Mas, enfim, né? Comecei e vamos aí até o fim. Mas o próximo episódio vai ser interessante, que o próximo episódio tem uma batalha contra chefe, pelo menos, né? Esse aqui que foi meio paradão. Mas é isso aí. Valeu e até o próximo vídeo. Falou!